galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Meus amores, hoje eu estou aqui na casa da minha mãe, da coisinha querida. E olha, de novo chuva, galerinha, ó. É chuva, Deus mandando pra nós, chuva de bênção. Olha pra vocês verem como a molha aqui demais, ó. Vou mostrar aí pra vocês o trechinho da chuva forte caindo e congelinha aí. Pra vocês verem aí, tá bom? Vem aqui, foi feio. Mas graças a Deus, o Deus nosso Todo-Poderoso está protegendo nós. Lembrando vocês que posso vir todas as segundas, quartas e sextas na parte da manhã. A chuva vai e volta, vai e volta. Essa aqui é o último vídeo que eu tô mandando, que vai ser o primeiro. Tá bom? Vocês me entendem aí. Então bora lá ver a chuva. Fui! Então, galerinha, agora estou mostrando vocês depois que a chuva passou. E o céu ainda está bem escuro, ó. Parece que vai chover mais ainda, com certeza. Eu vou estar mostrando a chuva que deu aqui. Uma chuvinha muito boa, que eu fiquei até com medo. Tava na casa da minha mãe. E vou mostrar a vocês a chuva que deu na casa da minha filha. Nossa, lá foi pior, mas bem pior. Lá caiu muito gelo mesmo. Ela mostra algumas partes lá dos fundos da casa dela, rapando gelo. E vocês vão estar acompanhando aí. Tá joia? Então, bora lá pro vídeo. Primeiro eu vou mostrar a chuva daqui de onde eu moro, depois da onde ela mora, que é em Lagoa Santa. Primeiro o vídeo meu, depois eu dela. Bora lá. Olha aí, minha amiga. Olha lá. A chuvinha caindo. Olha o tempo como é que tá aqui, ó. Ó. Tá trovejando. Ó. Misericórdia, que Deus protege nós. Tá tudo escuro, ó. Isso aí, amigo. Aí, amiga, as pedrinhas caindo, ó. Olha aí no chão pra você ver as pedrinhas caindo. Muita chuva, gente. Muita chuva. Misericórdia, que Deus protege nós. A serra toda branca. Nem dá pra ver a serra. As pedras estão aumentando. As pedras estão aumentando. Misericórdia, meu pai. Cuida de nós. Serra ficou toda branca, ó. Ninguém vê serra. A gente tem. Então, meus amores, a chuva passou e está dando para ver até a serra, ó. Olha que linda a serra. Mas tem bastante nuvem carregada ainda, gente. Olha aí. Com certeza vai vir mais chuva para nós. Agora eu vou estar mostrando para vocês aonde foi a chuva na casa da minha filha, lá em Lagoa Santa. A coisa lá teve feia. Ela não mostrou a chuva, ela mostrou depois que a chuva passou. O tanto de gelo que deu, gente. Deu até medo, viu? Diz ela que passou o maior aperto lá. Mas graças a Deus não teve nada grave. Então bora pro vídeo lá na casa da minha filha. Fui. Olha isso aqui. Gelo. Não, olha aqui, ó. Olha aqui. Olha isso aqui. Olha aqui. Tudo gelo. Meu Deus.
Mãe, olha a chuva que deu aqui, ó. Olha aqui, isso aqui é gelo. Olha isso aqui. Olha o mofongo da minha casa. Olha aqui. Mãe, gelo. Olha ali. Gelo. Olha lá, com o fundo todo. Olha aqui. Tomara que pare de chover, mãe. Parou. Agora só falta a água sair. Eu já abri o buraco aqui. Passa pra dentro. Passa pra dentro, olha, filho. Olha, um estredão de gelo. Voltou, minha filha. Olha lá. Olha o gelo. Olha ali. Esse trem branco, tudo é gelo, ó. Sangue de Jesus tem poder. Olha isso. Olha o chuvão. Ela, eu acabei de entupir o buraco. Catei as folhas. Ó. Tá escutando? Mãe, olha o tamanho das pedras. Olha ali no tanque, tudo branco. Minha filha, se você tivesse aqui, você tinha cagado na calça. Jesus, olha ali que loucura. Nunca vi isso na minha vida. Tanto chuva de gelo. Ó. Nossa, tá aqui, minha filha, ó. O baby tá ali quietinho. A casa toda fechada. Ó. Parece até pipoca, ó. Na janela, ó. Ó. Jesus, mãe de Deus, olha o gelo, tá escutando? Minha filha do céu, nem deu certo. E é isso aí, galerinha, finalizando o vídeo aí, né? Vocês viram como é que foi na casa da minha filha, né? Misericórdia, tem lá TV feio, né? Olha onde é que as acerolas do pé da minha mãe parou, as acerolas da pezinha que ela tem na parte de cima aqui. Olha que tanto de acerola. O vento deixou cair tudo. Imagina debaixo do pé o tanto de acerola caída que deve ter. Olha que bonita essa aí, ó. Só não vou comer porque veio lá de cima, né? Olha que linda. Caiu muita acerola. Imagina debaixo do pé. E é isso aí, galerinha. Termino o vídeo aí mostrando a chuva, né? No mais, beijinho pra todos. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Aí, já deu uma amenizada, ó. Aí, graças a Deus, né? Ainda tem bastante nuvem carregada. O solzinho já apontou aqui, ó. Aí lá. Olha que maravilha. E é isso aí. No mais, beijinho pra todos. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchauzinho, galerinha.